Oi, galerinha! E tá tudo bem? Aqui tá sempre muito bem, porque aqui é tudo em dobro. No vídeo de hoje, a gente vai fazer um vídeo muito legal, que é abrindo a cápsula do tempo 2019. Gente, está muito ansiosa. O que vocês acham que aconteceu? Ficou dura? Mole? Mofou? A gente não sabe. Então, já deixe o seu like. E se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva no nosso canal, que qual é mesmo? Bia Underline Fefe Nogueira. Se você quiser sorrir muito e se divertir, é com a gente. A gente tá errando tudo porque a gente tá muito, muito, muito ansiosa pra abrir essa cápsula. Se vocês perceberem, não tem mais algumas fitas que ficavam aqui no vídeo, olha. A gente joga no fundo do nosso armário. E ó, tem umas fitas aqui que não colam mais. Aqui em cima estão também. No nosso armário. Aqui em cima também, gente. E aqui nós temos cola, ativadores são aqui embaixo, talco e creme. E aqui nosso potinho. E também tem esse slime que tá dura, gente. Esse slime tá pedra. Tá até saindo líquido, olha. Tá até saindo um líquido. Porque se a slime que. As slimes que tiverem aqui dentro estiverem muito líquidas, a gente vai misturar. Mas se elas estiverem muito pedra, a gente vai, né? E se elas estiverem muito, muito líquidas, assim, a ponto de ser cola mesmo, a gente só vai ativar elas. E se tiver almofada, a gente vai jogar no lixo. Ai, meu Deus, os potinhos. Tomara que não tenha mofado. Cruzem os dedos, vamos dar um pouquinho de suspense. Vamos ver antes de vocês. Mentira! Gente! O que você acha que aconteceu? Olha aqui, gente. A gente não sabe mais quem é quem, mas olha. As coisas estão muito. Gente, essa aqui tá muito estranha. Eu não sei qual é qual. Eu acho que essa daqui é amarela. Era amarela e laranja, né? Ah, amarela e laranja. Gente, olha essa cor estranha. Dá pra ver o glitter nessa? Não, essa aqui não tem glitter. Essa aqui não tem. Enfim. Mas não tem glitter, mas isso daqui amarela tinha, né? Olha, gente. Então ficou líquida e minúscula. Gente. Ai, meu Deus. Olha aqui. O isopor tá meio amarelo. Vamos deixar ver aqui. Então vamos só ativá-la. Vamos ver se vai dar certo. Olha isso. Não tá tão cola, mas também não tá tão slime. Mas, ai meu Deus. Olha, gente. Então a solução que a gente vai dar pra esse slime é ativá-lo. Que bom. Ai, que não mofou. Gente, no fundinho não tá saindo. Olha isso. Ai, que dó desses potinhos. A gente vai lavar eles. E, ai. Gente, olha, tá saindo. Um pouquinho do corante amarelo ficou aqui na bordinha. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Gente, tá muito mole. Não dá nem pra tocar. A espátula não tá conseguindo pegar muito bem do fundo. Nossa. Ai. A cor dela tinha ficado tão bonitinha. Ah! Desculpa. Não, ratinha, tá tudo bem. Vamos tirar aqui o creme. É? Mentira, não é creme não, mas olha, parece. Parece creme, parece. Parece. Acho que esse amarelo ficou um pouquinho mais líquido que o laranja. A gente não sabe se é o laranja ou o amarelo, mas a gente tá achando Ai, meu Deus, eu já tô. que esse daqui é o laranja. O que vocês acham? Então aqui vamos Não, não dá ativar. pra tirar do fundo. Vamos tirar aqui da bordinha e o resto. Já tem que lavar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, que papa. Pois é, olha, gente. Olha, vocês estão conseguindo ver? Olha aqui. Ela ficou bem grande quando a gente juntou elas. Mas, olha, a gente tem as patinhas de ativador. Bicarbonato, vamos colocar só um pouquinho. Eu pensei, sinceramente, que ia mofar. Ou que ia ficar dura, mas líquida nunca. Líquida? Por que será, gente, que ela ficou líquida? Ai. Ixi, ai, minha perna. Isso é muito legal, ficar vendo assim como que ela tava antes, depois você abrir ela no outro ano e ver como
comparar, assim, muito legal. Gostei bastante, assim, do resultado, porque vai dar pra salvar, né? É, se não tivesse salvada. Mas água boricada? A gente tá ativando ela com água boricada e com bicarbonato. A gente não usa, assim, bórax mesmo. Nunca usamos. E, gente, essa experiência é muito legal. Se vocês fizerem, assim, uma ótima brincadeira pra vocês fazerem em casa, assim. E também pode ser com mais tempo ou com menos tempo. Ai. Do que um ano, né? Ai, meu Deus, gente, não tá pronto. Ai. Ai, minha roupa. Tá, vou tocar. Não! Ó, tirou tudo. Mais ou menos. Ai, ai, é. Ativador, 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 ai, ativador. Ai, Fê, socorro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu não devia ter tocado. Ai, ai, desculpa. Que catástrofe, opa. Aqui, desculpa. Tá uma metade. Cuidado, tá muito líquida. Ai, quem vai pegar o ativador? Pois é, vai você. Tá, vai, pera. Aqui tem um pouquinho na tampa. Acho que... Ai, eu tô pegando consistência. Ai. A cor dela ficou bem diferente, olha. O glitter também, pra mim, tava mais bonito no dia que a gente fez. Também, agora ficou uma cor meio estranha. E... Ai, ficou bem estranho, assim, a cor. Nossa senhora. Ai, acho que a minha foi, ó, gente. Tá um pouquinho grudentinha, ó. Vamos colocar um pouquinho mais. Mas tá melhor do que tava antes. Água boricada. Acho que tá bom. Deixa eu ver, vamos misturar. Segura aqui. Vamos tentar fazer uma bolha, gente. Vamos lá. Ficou um pouquinho aqui na tampa. Ah, mas eu vou pegar, senão vai ficar grudenta de novo. Aqui, isso aqui, ó, tá mais consistente, então vamos pegar aqui. Da tampa. Também tem uns pedaços durinhos aqui, ó. Que ficaram aqui. Eu acho que vocês não estão conseguindo ver. Mas ficou. Vamos fazer a bolha. Tan, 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 tan. Vamos ver se esse slime faz bolha. Porque, ó, estica, estica. Mas vamos ver a bolha. Três. Eita, calma aí. Vai. Ai, meu dedo. 3, 2, eita! Vai, 3, 2, 1 e. Eita, 3, 2, 1 e. Ah! Mais ou menos, né, gente? Mais ou menos. Vamos tentar de novo pela segunda vez. Vamos lá. 3 e. Ai, gente, minha mão ficou atrapalhou aqui a bolha. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra todos vocês e tchau!